Daí, galera, quero apresentar para vocês o modelo de prancha Eletro da Ricardo Martins, que é uma prancha desenvolvida na parceria do atleta João Chumbinho com o Ricardo. É a prancha mais a performance dos modelos que a Ricardo Martins produz. É uma prancha que dá muita precisão onde tu quiser colocar a manobra. E ela funcionou na minha viagem para El Salvador desde ondas cavadas, quando ondas gordas, quando o mar subiu e quando ficou pequeno, ela também continuou funcionando. Então é uma prancha que eu sugiro aí para quem quiser uma performance mais acentuada e não ter que ficar se preocupando em mudar de prancha de acordo com as condições. O modelo Eletro é uma ótima opção e o vídeo a seguir foi todo gravado com essa prancha, então vocês vão poder ver ela em ação dentro da água e ver se agrada ou não agrada. I want to be a cowboy. I'm going to be a cowboy. I'm born to be a cowboy. I want to be a cowboy. A cowboy! Couldn't make it as a punker.